Você chamou um ponto bom, hospital, né? Esse é um capítulo, aliás, é muito raro você achar a história do hospital. De fato. Eu mesmo estava pesquisando, uhum, e é muito raro. Você não vê a história também de Santa Casa de Misericórdia, foi fundado pelos portugueses. E, de fato, o hospital como nós conhecemos foi inventado na Idade Média pela visão de caridade da Igreja Católica. Até então, para gregos e romanos, o hospital era só para eles, era um cuidado voltado só para eles, não era um conceito universal de hospital voltado para uma coisa ampla, né, para todo mundo, né? Sim, sim, de fato. E na França vão surgir os hospices, né, que vão aí justamente cuidar... tanto, enfim, de pessoas idosas, funcionava também como se fosse um asilo, mas também orfanatos, né, os próprios hospitais. E a beleza hospitais. Dos hospitais, o Hospice, sim, de Bonne é uma maravilha. Isso. Será que você consegue pôr a foto aí, Davi? Hospice de Bonne. Bonne é B-E-A-U-N-E. É B-E... Não, não, é Bonne. Não, é B-E-A-U-N-E. Bonne. É aquele que tem os telhados coloridos. É, os telhados, né, coloridos. Uhum. Né? É muito bonito. Aí ele. Aí está. Aí esse daí. Ó. Isso era um hospital medieval. Isso é uma maravilha, né? É um espetáculo. Sim. Fica lá na Borgonha. E eu tive a oportunidade de visitar, por isso que não sai da minha cabeça. Sim. E aí realmente é espetacular. Então a visão... dos medievais de hospital, além de cuidar dos outros, ter uma visão com todo mundo, foi a primeira vez na história que isso aconteceu, também tinha uma preocupação estética. Sim. Esse daí foi fundado por um casal de nobres, se não me engano. Não, sim, foi nem, sim, pela igreja, foi por um casal de nobres. E depois foi doado, salvo engano. Mas olha essas cores, né? Só não. Essas cores já trazem alegria ao espírito, né? Espírito. E a decoração interna. E, sim, lá eles desviaram um canal lá de um rio. Então havia muita higiene, sim, lá. Ali estão os leitos. Aqui, ó, aqui os é leitos. Interno. Aqui é interno. Uhum, os leitos aí, fantástico, fantástico, né? Fantástico. Então, é importante hospital... também lembrar que todas as pessoas, né, tinham acesso a esse tinham tipo acesso. De trabalho do hospital. Não eram apenas os nobres ou apenas os burgueses. Não era assim, não. E mesmo a Ordem de Malta, que era a Ordem dos Hospitalários, né? Eles mantiveram vários hospitais ao longo de toda a Europa, né? Até por isso que eles ganhavam terras dos reis, porque os serviços que eles prestavam eram muito valiosos, né? Além de muitos deles serem guardas, como cavaleiros que eram, também tinha justamente esse trabalho, esse cuidado de enfermaria, de hospitalar, né? Só na Terra Santa, durante as cruzadas, eles tiveram 5 hospitais. 5 hospitais, a gente está falando da passagem do século XI para o XII, né? E teve um hospital em específico, que ficava em Jerusalém, que atendia 1.000 pessoas, ele tinha 1.000 leitos. E esses 1.000 leitos, eles podiam ser expandidos. Por quê? Porque todo cavaleiro hospitalário, ele fazia um juramento de ceder o seu próprio leito da sua cela, caso precisasse, caso tivesse um doente. Então, ele ia dormir no chão, ele ia passar a noite em vigília, né? Que coisa linda, que bonito isso, né? No entanto, quando nós olhamos para as nossas apostilas didáticas escolares, nós não encontramos sequer uma nota de rodapé sobre isso. Né? Um crime, praticamente. Um crime. É um crime. E atendiam todos, né? Porque eles, sim, eram obrigados a atender islâmicos, todos, judeus, todos. Todos. Não era só os católicos, que fique bem claro. Era o conceito de hospital universal. Sim, são muitas as fontes que mencionam isso. Além desse hospital, eles tinham também como que hospitais de campanha, né? Eram em barracas, em castelos, né? Até hospitais itinerantes eles faziam, né? Davam o seu jeito naquela época, né? De cavalo, de carroça, eles davam um jeito de atender. Outra coisa também é que eles, antes de qualquer outra coisa, quando acabava a batalha, antes de qualquer comemoração, né, ou lamento por uma eventual derrota, era a tarefa deles cuidar dos feridos. Então, primeiro cuidava dos feridos, depois é que eles iam rever suas estratégias, comemorar, fazer quaisquer outras coisas, né? Então, a primeira era o cuidado com os doentes. Claro, nem todas as ordens de cavalaria faziam isso, mas porque outras ordens de cavalaria também seguiam outras linhas, né, carismas, enfim, como... Né? A Ordem de Santo Sepulcro, que o papel especial era proteger o Santo Sepulcro e Jerusalém, né? Suas cercanias, né? Aí, nesse caso do hospital, me lembrei da questão dos leprosos, né? Porque os leprosos em Roma,
eles eram apartados da cidade, inclusive se visita lá em Roma, onde eles ficavam. E eles não podiam ser, acho que, se não me engano, eles eram mortos se saíssem. Ficavam completamente isolados, ninguém cuidava deles, porque a lepra é contagiosa. Eu não entendo de medicina, mas sim, parece que sim, né? E na Idade Média foi a primeira vez na história que se passou a ter gente, monges, pessoas caridosas que cuidavam dos leprosos, né? Exatamente, exatamente. Além das ordens, né, religiosas, também algumas ordens de cavalaria foram especializadas nesse cuidado, nesse trabalho, né? Notadamente a ordem do hospital, a ordem dos hospitalários, né? Tanto é verdade que muitos deles se contaminaram com lepra, né? Se a gente pegar os templários, a ordem do Santo Sepulcro, de Santiago da Espada, os hospitalários, assim, eram os que mais acabavam se contaminando, né? Chegou um ponto que eles se obrigaram a fazer uma organização diferente. Então, eles criaram uma nova ordem de cavalaria, chamada Ordem de São Lázaro, que era justamente de cavaleiros leprosos. Isso é uma coisa, assim, impressionante, sim. E, claro, eles ainda seguiam como que apadrinhados pela Ordem de Malta, né? Eles faziam os capítulos na Ordem de Malta, mas a Ordem de São Lázaro, ela era soberana, ela podia vetar ordens que vinham, por exemplo, da Ordem de Malta, né? Então, isso era uma coisa muito importante. E um detalhe... Aí teve o rei leproso, né? Sim, justamente, o Balduíno. O Balduíno IV, exatamente. Rei leproso, um grande homem valente, corajoso. Que impôs medo no Saladino. Que venceu o Saladino com 16 anos de idade. Exatamente. Né? Então, tem muita gente por aí que tem toda uma fixação por Saladino e sua figura, né? Mas, na verdade, Balduíno IV manda lembranças. Ricardo III também. outros tempos, né? Sim. Qual que você acha é o argumento mais forte contra a Idade das Trevas? Eu tenho o meu, vamos ver se é o mesmo. Ah, sim. Bom, eu acredito que o argumento mais forte contra a ideia, né, de uma Idade das Trevas é justamente a gente perceber que, ao final do período, ao final da Idade Média, nós tivemos um avanço cultural e tecnológico muito maior do que nós vimos lá no final do Império Romano. Quer dizer, a saída da Idade Média, nós vemos um avanço muito maior, né, com relação à Roma Antiga. E eu não só estou falando na questão de ciência, tecnologia, mas no campo moral, no campo religioso também, né? Uma vez em que a Igreja conseguiu, através de um longo, né, e muito paciente trabalho, conseguiu apacentar aqueles germânicos, né, torná-los sedentários, criar os reinos e, de fato, conseguiu impor, né, a visão benfazeja do Evangelho sobre esses povos. Então, a gente percebe que, de fato, a organização, né, social, no final da Idade Média, começo da Idade Moderna, apesar dos muitos problemas, né, a gente percebe que ela era muito mais abastecida, né, com a moral dos evangelhos, né? E eu acho que esse é o principal ponto. Tem muitos outros, né? Mas eu acho que esse argumento talvez o mais forte. Você acaba de assistir um corte do Caravelas Podcast. Na tela está aparecendo o episódio completo e outro corte. Muito obrigado pela atenção.